Hey everybody, how are you? I am fine. And you? So let's start another week. Hey, look at here. Who is this girl? Quem é essa menina? Hey girl, what's your name? Okay, hi Luisa. Hi. Who is your mother? Teacher Flávia. Yes, okay. So Luisa is here to say hello. Say hello to everybody. Very good. Let's start our class. Luisa is going to say bye-bye at the end, okay? Let's go. Olá, meu segundo ano amado, tudo bem? Então, sobre o que nós falamos na semana passada? Sobre fruits, não é verdade? Nós começamos a exercitar, vocês fizeram os exercícios e enviaram para a teacher, e essa semana mais alguns exercícios sobre fruits para a gente poder fixar bem esse conteúdo e partir para o próximo. Are you ready? Estão prontas? Let's see! Bom, a teacher quer que você pegue o seu caderno, na primeira folha em branco, copie a data de hoje, olha lá, August 26th, 2020. Pula uma linha, escreve exercises. Pula mais uma linha. Aí, coloca lá assim, número 1. What fruits would you put in a fruit salad? Copie até o ponto de interrogação. O que está entre parênteses não precisa copiar, mas você precisa saber o que a pergunta quer dizer, não é verdade? Estou perguntando assim, ó. Que frutas você colocaria numa salada de frutas? Pula uma linha, coloca o R de resposta e aí responde. Lá daquelas frutas que nós aprendemos, que estão copiadas no seu caderno, quais frutas você colocaria na sua salada de fruta? Certo? Continuando depois que terminar esse exercício, pula uma linha e escreve o número 2. Complete as letras que faltam. Teacher, tem que fazer o desenho? Não precisa se você não quiser, tá bom? Então, você tem ali cinco palavras, cinco frutas diferentes. Você está vendo o desenho da fruta, então fica fácil de copiar o nome dela, não é verdade? E aí você vai completar, vai ter que copiar a palavra inteira, mas vai ter que completar as letrinhas que faltam. Combinado? Depois que terminar esse exercício, tem mais um. Esse exercício aqui. Pulou uma linha, vai escrever assim, ó, número 3. Vamos fazer um piquenique? Ache na cesta as frutas que levaremos. Vocês estão vendo ali uma cesta de piquenique e ali no meio dela, em letrinhas vermelhas, tem um monte de palavras. E no meio dessas palavras tem frutas. Deixa eu contar quantas tem. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito frutas. Você vai ter que achar ali o nome de oito frutas e aí vai copiar no seu caderno. Teacher, tenho que desenhar essa cesta assim, desse jeito? Não mesmo. Você só vai dar uma pausa no seu vídeo aqui e já vai copiando os nomes das frutas no seu caderno. Combinado? Uma embaixo da outra, bem caprichado. Somente isso. Ok? Então, quando você terminar esse exercício, pede para o pai ou para a mãe tirar uma foto dos três exercícios e postar lá na plataforma. Ou, se não, qual é a outra saída? Isso mesmo, mandar para a teacher via WhatsApp dizendo o nome do aluno e a turma que é o aluno. Por que que tem que fazer isso? Mas vocês estão muito afiados, é isso mesmo? É para presença de vocês. Então você tem que responder presente lá na quarta-feira, né? Toda quarta-feira tem que responder presente quando a teacher faz a chamada e tem que me mandar a foto da tarefa completada. Não pode só deixar o ok lá. Combinado?
Estou esperando a sua foto ou as suas fotos, se tiver que tirar mais de uma, e quero ver o capricho nos exercícios, ok? Okay, people. See you. Bye bye. See you next class. Kisses. Bye Bye. bye.